Vamos nós, então, descendo a rota. Brinquedo 9 RS. E Juninho da GSX. Bora lá participar, seus bandos loucos. Hoje a pista tá legal, velho. Ai, tá frio que tá longo, rapaz. Duas pistas pra ele não chega. Tem que ter três. Ai, tá louco. Que isso. Seus orelha, passa seus carretas de uma vez. Vou ficar numa pista só. Ah, mas que tanto caminhão tá descendo aí nessa porra hoje, rapaz. Aqui embaixo, rapaz. Zá, Juninho, hein? Juninho tá ficando ninja nas curvas.
gurizada. Até o próximo vídeo, aquele abraço. Vou pôr uma batera aqui.